Muitos de vocês aí devem estar se perguntando o que é preciso para estar pegando aí o Mechagodzilla 2021, né? São poucas coisas, né? Primeiramente, você precisa do seu Godzilla 2021 no seu level aí 75 e o seu Monstro Zero no seu level 50 e mais 350k de G-Cell. Estamos aqui hoje com o nosso Mechagodzilla 2021 e vamos estar mostrando aí pra vocês alguns dos golpes que estão disponíveis aí nesse lançamento, né? A gente tem o nosso ataque aqui de número 1. Temos o ataque aqui de número 2. Oh, caramba! Nossa! Esse ataque pega uma boa área, hein? Temos aqui o número 3. E temos o número 4. Que é o nosso laser evil. E temos também o nosso ataque de número 5 aí. Eu acho que eu vou ter que esperar um pouquinho ele carregar. Oh, não, já que tá carregado. Oh, que isso? Que maravilha! A gente tem uma animação nova também, que é do nosso gigante Caju aí dentro da água. Deixa eu chegar um pouquinho aqui na beirada, vou estar mostrando pra vocês isso também. Olha só que maravilha! Meu Deus! Parece até aquelas hélicezinhas de navio, meu. Vamos aproveitar aqui, vamos estar destruindo a cidade. Eu não sei se está rolando um confronto aqui. Vamos destruindo um pouquinho dessa cidade aqui, né? Ela já tá meio destruída aí, que parece que demoliram aqui tudo praticamente. O outro Mega Godzilla saiu correndo ali. Opa! Meu Deus, tem um Godzilla aqui, meu. Nossa! Deixa eu ir correndo aqui pra perto dele, eu vou tentar confrontar contra ele. O bicho tá rugindo aqui pra mim, meu. Opa, opa. Vamos dar um ataque firme dele. O bicho tá nível 100. O confronto tá feio aqui, meu. Meu Deus do céu. O bichinho tá gritando ali, meu. Torramos ele. Uma outra coisa aqui que eu queria mostrar pra vocês é o rugido R do nosso Mechagodzilla. E o nosso rugido IT, né? O nosso Mecha aqui, ele tem 120 metros, ó, certinho aqui. Vamos dar uma caminhada aqui, vamos destruir um pouco dessa cidade. Deixei aqui com o nosso ataque de número 3. É, esse ataque aqui não devasta tanto contra o 2. Não devasta tanto como o 2, né, que foi metade da cidade aqui, praticamente. Ó, tá chegando uma outra criatura aqui. Eu acho que é um outro Mecha. Ui, meu Deus, eu tô preso aqui. Vou soltar aqui tudo. Vou tentar confrontar com ele. Vou dar um ataque nele aqui. Toma! Isso! Acertei! Opa, opa! Meu Deus, meu Deus! Vou atacar ele com tudo! Vou se afastar um pouquinho. Ó, tô indo bem até o momento. Ele tá fugindo! Ah, não, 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 não! Volta aqui! Meu Deus, eu acho que a gente vai conseguir ter sucesso nesse confronto. Toma! Isso! Aê! Nossa, meu Deus do céu! Deixa eu bater mais um pouquinho. Meu Deus, o bicho tá me dando umas... um estapa forte aqui, meu. Toma. Toma. Aê. Finalizamos aqui o Mechagodzilla. Pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, foi bem rápido aí pra gente estar mostrando essa novidade aí pra vocês, que é o Mecha 2021, né? E espero aí que vocês tenham gostado, ele aparenta ser bem forte, eu gostei das animações, dos ataques, tá bonitão. E pro meio da semana aí eu trago mais vídeos aí de confronto, né? A gente ficou por enquanto aí só no Mechagodzilla versus Mechagodzilla, né? Mas a gente vai ficando por aqui, muito obrigado aí por ter assistido. Um grande abraço, se você não for inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho, comente, deixa o like, compartilhe. Oi, fui!